Mãe, hoje resolveu nevar. Assim, de uma hora pra outra, quando a gente abriu a janela, tava caindo. Olha como tá. Nevando mesmo. Só que como a temperatura não tá muito não tá muito baixa, tá fazendo 2 graus, aí a neve tá derretendo rápido. Mas os carros aqui já estão ficando cobertos também, e a grama. Aí tá fazendo, pra mim tá frio. Mas imagina quando fizer menos 30, né? E tá nevando mesmo, ó, agora. Bem, eu tô aqui na varandinha de casa e vou estar entrando porque já tô começando a ficar com muito frio. Tchau.